Vai lembrar que tivemos preço também bastante elevado em janeiro. Tivemos picos aí de produtos aí registrados em valores inéditos no mercado. A partir de fevereiro, começamos a registrar o declínio desses produtos e agora em março, uma acomodação, uma queda desses produtos. E teve também o agravo do lockdown, né? Que houve sim uma retração da demanda do setor atacadista, né? Isso também conteve um pouco uma possível oscilação mais elevada dos produtos. Então teve o fator de estabilidade climática, além também da retração da demanda em função do lockdown. Isso porque no mês passado a gente teve aí bar, restaurante, feira, né, que não funcionou, então acabou sobrando produto, né, aquela lei da oferta e demanda, o preço caiu também por isso. Exatamente, então teve esse mês de março todos esses dois fatores, estabilidade climática, que propicia a maior produtividade, maior oferta dos produtos e também o fechamento com vamos dizer assim, a retração do setor de demandas do mercado atacadista da Ceasa, né? E isso conteve um pouco. Agora, a gente vê produto aqui ainda alto, né? A cebola mesmo hoje está R$ 7,00. Batatinha, quando eu cheguei, o quilo estava R$ 7,00. Agora deu uma baixadinha, porque a tendência é essa na feira, né? Vai baixando ali com o andar do tempo. Está R$ 6,00 aqui a batata, o quilo da batata. E esses produtos devem cair? A questão da cebola é a questão da entre-safra. O mesmo caso que aconteceu da banana maçã também, que ela teve um preço bastante elevado, está em queda, mas também é um processo de reposição da produtividade dela, porque também vem de um período de entre-safra, né? Então, o caso da cebola é o mesmo fator. Está na entre-safra, né? Não tem a produção do estado, mas vem de outros, da região sudeste, principalmente, Santa Catarina. Então, ela realmente está elevada. Inclusive, está entrando a cebola argentina no mercado. Então, isso, fator entre-safra, já não é relacionado ao clima, né? A banana, você disse, teve queda aí, né? A gente tem tipos de banana, né? Maçã, prata, e varia o preço de uma para outra. Tem banana ali, o tipo dela, que o preço cai mais que a outra, né? Por que disso? Sim, a demanda, por exemplo, da banana maçã é a mais procurada, né? Ela teve um preço registrado no mês de janeiro de R$ 120,00 a caixa. Hoje já está sendo comercializada a R$ 65,00. A tendência dela é baixar mais ainda, até o período da restabelecimento da plena safra dela, que deve ir a R$ 30, R$ 35,00, no máximo R$ 40,00, que é o preço normal dela em período de safra, né? Então é o caso da banana maçã. A prata também teve uma reagida em função da alta da banana maçã, então houve também uma demanda maior para o consumo da banana prata e fez com que ela levasse também o preço, né? Tá, mas certo. Também já acomodado, estão descendo o preço, já estão aí.